Olá pessoas, tudo certinho? No vídeo de hoje eu vou trazer a resenha deste duo de sobrancelhas que vocês pediram lá no YouTube, né? Dos vídeos que eu acabei testando algumas novidades da Abelha Rainha. Então vocês queriam saber como que funciona esse produto aqui. Ele é um produto, né? Podemos dizer assim, é pó que nem produtos da Ruby Rose que tem. Só que o dele vem a pastinha, que a gente só tem os dois pós, né? Um tom mais claro e um tom mais escuro. Eu vou colocar aqui na minha mão, vou começar pelo claro. Ah, eles aconselham você utilizar o pincel da linha deles, tá? Que por sinal é muito bom, tá? Ó. Ele é um pó bem soltinho, macio. E você vai construindo a sua sobrancelha com a cor. Não sei se vocês estão conseguindo ver aí. Então ele é bem interessante, a pigmentação dele é muito boa. Vamos lá com a cor mais escura. Eu acredito que dê para todos os tons de pele. Tem aquele tonzinho escuro, marronzinho, mais neutro. E ó, esse aqui ele já é mais acinzentado. Então eu acredito que dê para todos os tons de pele, tá? E também vocês podem estar misturando as duas cores pra estar criando um efeito na sobrancelha. Às vezes no final da sobrancelha você pode estar fazendo com esse tom mais escuro. O início você pode estar esfumando com esse tom mais claro. Então você vai construindo, tá? Então que nem eu apliquei aqui, ó. Vocês podem ver. Ele é bem pigmentado. Não apliquei nada aqui na minha mão, só apliquei direto, né, o pó. Vou até deixar dar uma secadinha aqui, depois eu vou jogar uma aguinha só para ver a questão de resistência, né? Se qualquer chuvinha que pegar vai escorrer o pó, né? Então depois a gente vai fazer esse teste, tá? Mas a princípio, assim, é uma sombra gostosa de trabalhar, bem macia, ela pigmenta bem. Você pode estar construindo a sua sobrancelha. Isso é muito legal pra gente que precisa de um produto prático pro dia a dia, né? Aqui na campanha de lançamento que nós temos aqui a 4 de 2019, aqui, outubro, novembro e dezembro, tá? Ela está, deixa eu ver aqui na página, 49, tá? Aqui está o duo de sobrancelhas, sobrancelhas perfeitas. Preenche, define e uniformiza, né? O duo de sobrancelhas possui cores universais que combinam com todos os tons de pele e nuances de sobrancelhas. As duas cores podem ser usadas isoladamente ou combinadas da melhor maneira, dando o efeito que você desejar. Como eu falei, vocês podem estar usando uma única cor na sobrancelha ou para criar efeito, fazer um final mais delineado, uma cor mais escura, você pode estar aplicando esse tom, né? O preço dele de lançamento está na promoção R$14,99, tá? 35% de desconto. E o preço normal, R$22,99. 99. É, possui 3 gramas, assim, é um produto que vai render pra caramba, tá, gente? Ah, e outra coisa, eu achei que ele esfarelou sim, tá? Não sei se vocês conseguem ver aqui, ó, onde eu passei o dedo, isso aqui é tudo farelinho, tá? Então, ela esfarela assim, ele é bem parecido com as sombras que eu fiz o teste também na semana passada com sombra de olhos, né? Então, ele é bem esfarelento, só que no mais, por ser pouquinha quantidade, é um produto assim, ó, pequenininho, né? Ele, eu acredito que rende bastante, tá? Porque é pó, então ele, conforme você vai aplicando, você vai construindo, então ele rende. Eles aconselham, se você quiser, aplicar com o próprio pincel da marca, que vem naquele kit que eu também mostrei pra vocês. Ele é muito bom também de aplicar, tá, gente? Ele tem, ó, a ponta bem chanfradinha, ó. É muito bom, tanto que na minha sobrancelha eu apliquei com esse pincel aqui, e dá super certo, vai bem rapidinho.
Então, pessoas, voltei para falar sobre esse produto. Vocês viram que eu fiz um pequeno teste com água, dei umas boas borrifadas, né? Porque a gente sabe que é pó e o pó, dependendo conforme ele entra em contato com a água, ele poderia ter escorrido totalmente, né, a cor. Mas vocês viram que aqui, ó, depois eu esfreguei com a toalha, que eu tenho uma toalha aqui que eu sempre deixo para limpar pincéis e para fazer limpeza da mão quando eu faço o teste dos produtos. E olha só, ainda tem resquícios do pozinho dessa sombra, desse duo de sobrancelhas. Então, assim, tá super válido, tá, gente? Caso você pegue uma chuva, é sinal que, assim, você não vai parar no meio do caminho sem nenhuma sobrancelha. Isso é muito bom, é muito válido, tá? Ó, sai, claro que saiu, vocês viram que saiu um pouco, mas assim, ó, mesmo eu esfregando com a toalha, que eu fiz essa fricção de passar, ó, ainda tem produto aqui na minha mão. Então, ó, super aprovado. Se você quiser, esse produto tá valendo super a pena. Eu só achei que o preço normal dele é fora da promoção, eu achei meio carinho, tá? Para ser um produto da Abelha Rainha, eu acho que normalmente os produtos da Abelha sempre são um preço super acessível, né? Mas como eu falei, é um produto que é pó, vai render bastante, então assim, se colocar na balança, ver que ele é resistente, que você não vai ficar sem sobrancelha ali no decorrer do tempo, tá valendo, tá? Então, colocando esses pontos assim, se for analisar, tá valendo a pena sim. Apesar do preço, assim, que eu achei que foi um pouco mais além do que é normal, mas assim, e normalmente produtos da Abelha quase sempre estão em promoção também, né, gente? Então, eles fazem bastante liquida, promoções, kits, então, tá valendo. Nesse sentido, ainda não posso reclamar. Então, assim, o produto tá super aprovado. Ó, na minha sobrancelha que eu tinha feito, eu só coloquei um takezinho pra vocês que eu tava aplicando com pincel. Aqui no início eu fiz com tom mais claro e no final eu apliquei um pouquinho também com pincel com um tom mais escuro. E ele fica este efeito aqui, ó, super bonito. E aplicar em cima da base ou em cima do corretivo, com certeza vai intensificar muito mais a pigmentação e a durabilidade do produto. Então, tudo isso volta quando você for utilizar este produto, tá? Assim, se você é super fã de produto nesse sentido de pó, porque o pó ele deixa um efeito mais natural na maquiagem. Se for um produto em gel, um produto em pastinha, normalmente ele vai ficar mais delineado, vai ficar mais marcado. Então, se você gosta de um efeito mais natural, eu aconselho esse de pó. E se você gosta de um efeito mais... tem uma pastinha aqui da Abelha Rainha, e tem um vídeo bem antigo que eu fiz, que eu testo aquele creme preenchedor de sobrancelhas. Aquele lá ele fica bem mais delineado a sobrancelha, caso você queira um efeito assim. Então aquele produto é bem interessante para você estar aplicando. Você também pode aplicar ele e vir com o pó, que ele vai ficar mais marcado ainda. Mas se você gosta do efeito mais natural, esse pó tá, ó, super valendo a pena. Eu acho que vale muito a pena se você quer adquirir um produto desses. E assim, Abelha Rainha, normalmente os produtos são de ótima qualidade, né? Tá valendo super a pena. E eu quero saber de vocês, se vocês já testaram esse produto, o que vocês acharam da experiência de estar aplicando e dos testes que eu fiz com ele. Coloque lá nos comentários que eu gosto muito de saber a opinião de vocês dessa troca de ideias que a gente tem. E espero muito que tenha gostado desse vídeo. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no meu canal, tá bom? Um super beijo e até mais. Tchau!